comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. Nossa, que massacre, mano! Caralho, que massacre, vagabundo! Caralho, morreu tudo! Que massacre, vai morrer todo mundo! Caralho, massacre, cara! Massacre! Eu comecei matando todo mundo, velho! Ah, moleque bom! Ai, que maldade, cara! Isso não se faz! Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Morri! Oh. Ah, morri. Ah, amor. Ah, não. Sai correndo, volta no tempo, calma. Tá diagonal ali, diagonal pra cima, vai esquerda, esquerda. Correndo lá. Tem que falar que é carioca, pô. Exatamente. Não! Uou, vai acabar agora. Cadê a mana? Uou, cadê a mana? Ah, porra! Tô triste. Tô triste. Pô, não tô Deus, feliz. Não sei nem o que foi que aconteceu. Vou ter puxado o zipichau aí, gente. Eu vou parar. Ah, eu chorei bastante já. Eu queria sim já que foi. Deus já fez piedade. Morri. Não, tô falando sério, gente. Já é foda era. Pra caralho. Thank you.
Mano, não tem como. Ô, Cia, ó, você joga legal, tal, você é bonzão, mas tem hora que não tem como eu fazer a play que você imagina na sua cabeça, irmão. Se eu for pro norte, eu paro de dar o H no Knight, ó, o Knight morrendo ali, ó. Ó, a bosta. Você entendeu? E como que eu vou correr agora? Agora fudeu. Morri também, ó. Morri também, viado. Morri também, mano. Tá ligado? Não tinha como correr, vocês abandonam o fune. Devia ter ficado parado lá. Bateu 5 dobro aqui. Se tiver como clipar aí alguém, bash XP. Dia de semana, acho que deve ser mais fácil de arrumar a gente pra ajudar. Nossa, não é muito bicho. Meu Deus, eu vou morrer. Puta que eu pariu, velho. Correu? Nossa senhora.